Num espaço que não é físico, mas psíquico. 3 vozes se encontram. Há um cheiro de madeira antiga e livros velhos, e o som abafado de um relógio que parece marcar o tempo, e ao mesmo tempo, ignorá-lo. Na parede, um espelho empoeirado. No centro da sala, uma pergunta paira como fumaça. E se a culpa que você sente não for sua, mas de um passado que você carrega, inconscientemente? Freud, Jung e Melanie Klein se olham. Nenhum deles sorri. A culpa é assunto sério demais para sorrisos fáceis. A culpa é a sombra que o superego projeta sobre o seu eu. Desde a infância, aprendemos que desejar é perigoso. Que sentir raiva é vergonhoso. Que querer é inaceitável. E então, reprimimos. Empurramos tudo para um porão emocional, acreditando que o silêncio traria paz. Mas a verdade é que quanto mais você tenta ser bom, mais alimenta a voz punitiva que vive dentro de você. A culpa é o chicote invisível que o mantém de joelhos. Mesmo quando não há mais ninguém para julgar, além de você mesmo. A culpa é o grito da sombra pedindo para ser vista. Não é apenas uma punição e é uma lembrança. Um eco do que você precisou abandonar para ser aceito. Cada vez que você diz o sim, querendo dizer não, e a culpa cresce. Cada vez que você veste máscaras, a sombra sorri porque ela sabe, e mais cedo ou mais tarde, você vai ter que encará-la. A culpa é o preço de tentar ser quem você não é. E enquanto você fugir dela, ela se tornará mais criativa. Assumirá a forma de ansiedade, de autossabotagem, de um cansaço existencial que você não sabe explicar, mas sente no fundo dos ossos. Para mim, a culpa nasce muito antes de sabermos falar o nome dela. Ela é pré-verbal, arcaica, quase primitiva. Ela aparece quando somos apenas um bebê, tentando entender por que o amor da mãe, às vezes, desaparece. É uma culpa que diz: fui eu devo ter feito algo errado. E crescemos com essa ferida invisível, achando que, para merecer carinho, precisamos controlar tudo, sermos perfeitos, nunca decepcionar. Mas o preço é alto demais. Porque uma criança que aprende a se culpar, se torna um adulto que não consegue descansar dentro de si. E sabe o que é mais cruel? Muitas vezes, a culpa nem é nossa, mas a carregamos, como se fosse. Veja. A culpa tem um papel. Ela estrutura o eu. Ela ensina os limites, no certo e no errado. Mas quando ela se torna exagerada e neurótica, quando ela paralisa ao invés de orientar, estamos diante de um trauma não digerido. Muitos dos meus pacientes carregavam culpas que não lhes pertenciam. Culpa por sobreviver. Culpa por desejar liberdade. Culpa por não serem o que os pais esperavam. E o que acontecia? Passavam a vida buscando punições inconscientes. Relacionamentos autodestrutivos. Fracassos repetidos. Doenças que ninguém conseguia explicar. A culpa mal resolvida é uma forma sofisticada de autopunição. E se eu dissesse que a culpa, muitas vezes, é o portal? Que ela não está aí apenas para te punir, mas para te mostrar onde você se perdeu. A culpa não é inimiga. É mensageira. Ela aponta para tudo que você exilou de si mesmo. Seu impulso criativo. Sua fúria justa. Sua sensualidade. Sua voz. Negamos essas partes por medo. Por lealdade às figuras que amamos. Mas isso tem um custo. A alma não suporta ser silenciada por muito tempo. E então, a culpa surge como lembrete. Você ainda está vivo. Ainda há algo aqui que precisa ser visto. A culpa é a sombra batendo a porta. E você pode continuar fingindo que não ouve. Ou pode, finalmente, abrir. Sim, Jung. A culpa é, muitas vezes, o sinal de que uma parte da nossa alma foi abandonada. Mas eu perguntaria: por que a abandonamos? Quem nos ensinou que certas partes nossas eram perigosas? Uma criança sente culpa não porque entende moral, mas porque sente medo da perda do amor. Então, ela se adapta. Ela silencia. Ela finge. E esse fingimento vira hábito. Vira identidade. Vira prisão. Quantos adultos se culpam por coisas que nem lembram? Por não serem fortes o suficiente, alegres o suficiente, calmos o suficiente. Mas tudo isso começou no colo, no olhar, no toque que faltou. A culpa não é um defeito. É um pedido silencioso. Será que agora posso ser eu? Quando a criança percebe que seus desejos não são bem-vindos, ela constrói uma defesa. Esse é o nascimento do superego. Uma voz interna que diz: você não pode. Você não deve. Você não é suficiente. E essa voz, no início, vem de fora. Dos pais. Da cultura. Da moral. Mas, com o tempo, ela se internaliza. Se torna tão sua que você nem percebe mais que está vivendo sob o olhar constante de um juiz invisível.
O problema, meus caros, é que esse superego não quer só orientar. Ele quer punir. Ele quer impedir que você se aproxime demais do prazer, da autenticidade, da liberdade. E assim, você veste máscaras. De bom filho. De trabalhador exemplar. De pessoa forte, serena, imune à dor. Mas, no fundo, você sabe. Sabe que algo é lá dentro e grita. E esse grito, Freud, eu chamaria de eco da alma. A máscara, que na Grécia Antiga se chamava persona, não é, por si só, um problema. Ela é necessária. Nos ajuda a viver em sociedade, a navegar pelos papéis que assumimos. O problema surge quando esquecemos que somos mais do que ela. Quando a persona se torna prisão. Quando começamos a acreditar que somos apenas aquilo que mostramos. A culpa, então, se torna o cimento que sustenta essa fachada. Porque, se eu ousar ser quem sou, se eu ousar romper esse papel, o medo do abandono, do julgamento, da rejeição explode. Mas a pergunta que ecoa é simples e brutal. Quanto da sua vida você sacrificou só para ser amado? Ah, esse sacrifício. Ele começa muito cedo. Na primeira infância, quando ainda somos pura vulnerabilidade. Percebemos rapidamente que para manter o amor, é preciso amputar pedaços de quem somos. A criança aprende que se chorar demais, perde colo. Que se for muito intensa, assusta. Que se desejar livremente, corre o risco de ser rejeitada. Então ela se molda. Silencia o desejo. Engole a raiva. Finge não precisar. E essa adaptação, que lá atrás salvou sua relação com quem cuidava dela, hoje é o que destrói sua relação consigo mesma. A culpa se torna esse lembrete cruel. Seja menor. Seja menos. Não incomode. Não deseje tanto. Mas, e se? E se a cura começar exatamente no momento em que você questiona essa voz? Quando você se pergunta, e se não houver mais nada de errado comigo? Sim. Grande parte da culpa que você sente nem sequer te pertence. É um legado invisível, transmitido de geração em geração. Veja, em seus pais também foram crianças. Também foram moldados pelo medo. Também precisaram sufocar seus desejos, suas emoções, sua verdade, para sobreviver ao amor condicionado. E sem perceber, eles transmitiram esse roteiro psíquico a você. Um roteiro onde desejar é perigoso. Se expressar é arriscado. Ser livre é quase um crime interno. Por isso, quando você sente culpa ao dizer não, ao se colocar em primeiro lugar, ao desejar algo que parece ser demais, não é apenas sua voz. É a voz da história não curada de sua linhagem. A pergunta é: até quando você continuará vivendo uma sentença que nunca foi sua? Freud, você toca num ponto que poucos ousam olhar. Sim. Existe uma herança invisível. Um campo psíquico. Onde os traumas, as repressões, as dores não vividas se tornam sombras que pairam sobre gerações. E a culpa? A culpa é a corrente mais eficiente para manter tudo isso intacto. Porque ela te convence de que desejar é errado. De que ser você é ser egoísta. De que se afastar do que te fere é ingratidão. Mas o que poucos percebem é que, ao se libertar da culpa, você não está traindo ninguém. Você está, na verdade, curando. Encerrando ciclos. Dizendo, chega. Isso termina em mim. E, talvez, esse seja o maior ato de amor que alguém pode oferecer às gerações passadas. E às que ainda virão. Quantas vezes você se pegou tentando ser perfeito, ser impecável, para não perder o amor de alguém? Esse é o pacto inconsciente da culpa. Se eu for bom o suficiente, não serei abandonado. Mas, escute bem, a culpa não te protege. Ela apenas mantém viva a fantasia de que, se você se anular o bastante, finalmente será aceito. Só que a aceitação que vem disso é falsa. É uma prisão dourada. O verdadeiro amor, a verdadeira liberdade, começam quando você devolve o peso que nunca foi seu. Quando você olha para dentro e diz, com toda a sua alma, eu me recuso a continuar me punindo por ter necessidades humanas. E talvez, só talvez, esse seja o primeiro suspiro de quem está começando a se sentir vivo, de verdade. A culpa sempre foi um acordo interno. Um contrato assinado na infância. Com medo de perder amor, proteção, pertencimento. Mas o que você não sabia é que cresceria carregando esse acordo como se fosse sua identidade. E, agora, talvez você esteja cansado de ser o carcereiro de si mesmo. De viver tentando compensar algo que nunca foi erro. Apenas uma tentativa de ser amado. Então, se a culpa é um contrato interno, talvez esteja na hora de rasgá-lo e escrever um novo.
Onde existe espaço para errar, para desejar, para viver sem se punir por existir. Eu sempre disse. Você não se torna iluminado imaginando figuras de luz, mas tornando consciente a escuridão. E a culpa é uma das sombras mais antigas que habitam a alma. Ela se disfarça de moral, de virtude, de responsabilidade. Mas, no fundo, é só medo. Medo de ser excluído. Medo de não ser digno de amor. Mas escute. Você não precisa mais carregar esse medo sozinho. Existe algo mais profundo do que a culpa. Mais verdadeiro. Mais curador. O amor próprio. O perdão simbólico. A reconciliação com a sua essência. Não aquela que tentaram moldar, mas a que você veio ao mundo para ser. Você se esqueceu que já foi uma criança, que um dia olhou o mundo com olhos confiantes e teve que esconder quem era, para sobreviver. E toda essa culpa que te acompanha é o reflexo dessa criança, achando que, se tivesse feito tudo certo, teriam amado ela por inteiro. Mas agora, você pode voltar lá, pode olhar nos olhos dessa criança e dizer: você não estava errado, você não era demais, você não era pouco, você apenas foi você, e isso sempre foi suficiente. Se você escutar bem, talvez ela sorria, talvez ela diga: finalmente você voltou. E, talvez você não precise mais se esconder, nem se punir, nem continuar carregando um fardo que nunca foi seu. Talvez hoje seja o dia em que você começa a voltar para si. Porque a culpa só domina enquanto você acredita que precisa ser outro. Mas a alma só encontra paz quando você tem coragem de ser você mesmo.